fazer uma sobremesa que se chama Taça da Felicidade. E antes de começar, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Bora começar. Gente, essa sobremesa é muito fácil e rápida de fazer. Para fazer ela, você vai precisar de 3 sabores: brigadeiro, brigadeiro de ninho e brigadeiro de morango. Eu vou usar morango, mas você pode usar da sua preferência. Gente, eu cortei os morangos em rodelas. Olha, desse jeito, gente, que eu cortei. E também você vai precisar de uma taça, gente, porque se chama Taça da Felicidade, né? Então, precisa de uma taça. Primeiro eu vou começar a colocar o recheio de ninho. Gente, mas você pode ir intercalando, por exemplo, ninho, morango, brigadeiro, ninho, morango. Você pode colocar, é da sua preferência. Gente, então eu tô caprichando nessa taça da felicidade. Então, vocês capricham aí na casa de vocês. Desculpa por causa do barulho. É porque aqui tá passando uma moto. Mas vamos continuar, né? Já coloquei o ninho. Agora eu vou colocar umas rodelas de morango. Gente, já coloquei as rodelas de morango, agora eu vou colocar o recheio de brigadeiro de morango. Gente, já coloquei o recheio de morango, agora eu vou colocar de chocolate. Gente, capricham aí, olha isso, eu tô caprichando demais. E, gente, eu amo Taça da Felicidade, é uma delícia, gente. Façam em casa, fica uma delícia. Gente, já coloquei o recheio de brigadeiro. Agora eu vou espalhar. Então, gente, sempre tem que espalhar o recheio para você conseguir colocar a sua fruta em cima. Agora eu vou colocar mais um pouco para ficar bem recheada essa taça da felicidade. Gente, olha como fica lindo. Gente, agora eu vou colocar morango para enfeitar. Gente, já coloquei bastante morango. Agora eu vou finalizar com o morango inteiro para ficar bem bonito, bem delicioso. Gente, olha como que fica lindo, gente. Eu acho que vai ficar uma delícia. Bora provar? Olha isso, gente. Gente, uma delícia, gente. Façam em casa. Deixa muito like. Aprovada, gente, essa taça da felicidade. Eu amei. Façam. Fica uma delícia. Deu água na boca, gente. Uma delícia. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Gente, olha isso. Amei.